Tem que ser aqui, ó, no sol pra tirar foto, gente. Ah, mas tem muita areia aí, vai começar a pegar na bike. Ué, você nunca ouviu falar em bike aquática? Vai ser perigoso? Não, mas acho perigoso. Aqui, ó. Hã? É perigoso. É, eu deixava embaixo então. Pode ir em cima. Vai, tirar aí. Não, eu não vou subir não, vai.